Lucas Caranhato vota não. Estela Baladim vota não. Voto não, senhor presidente. Rose Frigeri vota não. Encerrado o registro dos votos, encerrada a votação. A moção número 9/2023 foi aprovada por maioria com votos contrários de Lucas Caranhato, Renato Oliveira, Rose Frigeri, Estela Baladim e Camilles. Ausências: Ed Carlos e Rafael Bueno.